passa aqui e tá com um cheiro bem forte de chocolate. Nunca? Aí faz, acho que praticamente boa parte do chocolate da América Latina. É praticamente uma cidade. Ó.
ônibus não passa mais aqui na rua de trás. Porque a Urbis mudou a rota, esses cornos. Agora o Santa Rita Pinheirinho nem passa mais no Santa Rita. Passa só lá na principal. É ridículo. Eita, eita caralho. Nossa. Vem, Medzinha. Meg. Oi, meu amor. Ai. Tá louca aí sozinha, né, nega? Ai, meu estômago.